Oi, tudo bem? E aí, gente, como é que vocês estão? Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Nossa tarde será de muitas coisas. Miguel, nesse momento, está indo para a explicadora. Estou indo levar ele. Já estou aqui com a minha bolsinha também. Enquanto o Miguel vai lá para a explicadora, que nós iremos fazer? E aí, gente, enquanto o Miguel estiver lá na explicadora, que eu irei fazer? Irei fazer meu cabelo. Chega de coque, pelo menos por hoje. Amanhã eu volto mais com esse coque. Por hoje, chega. Todo vlog que eu gravo pra vocês, tá? Eu com meu coque, mas eu amo esse coque, gente. Já estou aqui indo, caminhando aqui. Daqui a uns 10 minutinhos, mais ou menos, eu chego lá na explicadora, tá? E aí eu vou mostrando pra vocês. Vou fazer uma hidratação, uma escova e prancha. E aí eu vou apresentar pra vocês também a moça que faz o meu cabelo. Pra quem mora aqui no Jockey ou proximidade, que quiser conhecer o trabalho dela, ela tem ótimos pacotes, né? Uns preços maravilhosos que cabem no bolso. Entendeu? Então é isso, gente. Tô caminhando aqui. Daqui a pouquinho eu chego lá e vou mostrar pra vocês. E irei fazer uma outra coisa também. Falei pra vocês, gente. Miguel fica por 2 horas na explicadora. Então dá tempo de eu fazer o cabelo enquanto ele tá lá com a moça, né? E que eu irei fazer, gente? No vídeo anterior, eu falei pra vocês que queria muito comprar um material, mas eu não sabia que eu iria conseguir ou não. E aí, graças a Deus, eu vou conseguir, né? Quando eu pegar Miguel, nós vamos lá juntos comprar. E vou mostrar pra vocês o valor que está aqui. E aí vocês comparem aí na cidade de vocês, se vai estar o mesmo valor, se vai estar um pouco mais caro. Mas esse vai ser o vlog, então vamos partir pro vídeo. Parte concluída com sucesso. Acabei de deixar Miguel na explicadora e agora partiu fazer os cabelos. Temos que cuidar também, né, gente? Só cuidar de filho, de casa. Aí não dá certo. A gente tem que tirar um momento pra gente se cuidar também. Agora já tô chegando, gente, aqui na menina. Da explicadora pra cá, mais ou menos uns 5 minutinhos. Ou até menos, tá? Que eu ando rápido. Aí já tô chegando aqui já onde ela mora. Acho que, se eu não me engano, ela mora no 5º andar. Então, assim, praticamente um morro que eu vou subir agora. Deixa eu entrar aqui agora. Ai, já estou cansada antes mesmo de subir, né? Mas vamos subindo aqui. Quando eu chegar lá, eu falo com vocês. Dois mil anos depois. Gente, já cheguei aqui, tá? Já lavamos os cabelos. Acabou que eu esqueci de mostrar pra vocês. Ó, essa daqui é a Daniele. Essa é a filhota dela, gente. Ó, pensa no amor de criança. Ó, ela tá aqui pra ajudar a mãe dela, tá, gente? Se vocês têm umas meninas também dessa idade, incentivem. Ela gosta de cuidar de cabelos igual a mãe. E é bom a gente tá incentivando. Daniele sempre tá ajudando, orientando como fazer. E é muito bom mesmo. E agora estamos aqui, ó. Vamos hidratar o cabelo agora. Hidratar e matizar o meu cabelo, porque pensa numa pessoa relaxada com o cabelo, uma pessoa sou eu. Mas agora tô aos cuidados de Daniele, meu cabelo tá ficando lindo. Eu faço o meu coque, né, Daniele? Sempre fico de coque, mas é bom, gente, até mesmo poder crescer. Foquem nesse cabelo. E agora, gente, eu e Daniele vai falar pra vocês os preços. Ela tem ótimos pacotes, tá? Ela que montou, ela inventou o tal de Peg Monte, tá? Não é decoração. Vocês escolhem os tratamentos que vocês querem fazer, tá? São vários preços, assim, é ótimo. Tipo, são 4, Daniele? Não, tem uma progressiva, mais 3 hidratações com escova e prancha. A partir de R$100. Tem 3 cauterizações. É a partir de R$100 também. 5 hidratações com escova e prancha. A partir de R$100 também.
Entendeu, gente? Então ela atende aqui no shopping. Pegue muito também. Pegue muito também, tá, gente? Né? Tem... Você pode fazer uma progressiva, uma reconstrução, uma cauterização. Você vai pegar adequado. Você precisa, não precisa. Vocês, né, que vão escolher o tratamento que vocês querem. E ela atende aqui, gente, no Jockey também, é onde eu moro. Nos prédios, tá? Mais conhecido como prédios. Então, para vocês que moram no Jockey, Coelho, moram por aqui, queiram conhecer Arsenal também, dependendo do lugar, ela vai a domicílio, tá? E é isso aí, só pra ver a negócio da passagem, questionar a passagem, quem ela vai no local também, tá? Eu super indico pra vocês, vou colocar o contato dela aqui na descrição do vídeo pra vocês entrarem em contato com ela também, tá? Show! Prontinho, gente, olha, foca nesse cabelo. Tem que até olhar pra escada pra mim não descer, pra mim não cair. Mas olha que diferença, gente. Uma mulher de cabelos feitos, ela não quer guerra com ninguém. Agora partiu buscar o Guel na escola pra ir lá comprar meu material. Partiu! Acabei de pegar a Miguel na explicadora. Pegamos um ônibus pra gente ir lá comprar o material, tá, gente? É um pouquinho distante. Da explicadora pra lá deve ser mais ou menos uns 20 minutos, tá? Então pegamos o ônibus aqui. E aí eu vou chegar lá rapidinho porque tá quase fechando já. Olha aqui meu cabelinho feito. Miguel não gostou da minha franjinha. Ele não gosta quando eu corto o cabelo, né? Mas... Tô bonita? Ele disse que eu não tô bonita. O que, que vocês acharam, gente? O que, que vocês acharam? Deu uma mudadinha? Eu amo mudar um pouco. Achei que ficou bonitinho, mas Miguel não gostou. E acabei de chegar aqui agora, gente, pra poder comprar o material. É o valor do metro da areola, da areia. Areola tá R$100, no cartão 90 vista. A areia tá 120, faz 110. 110 no dinheiro? É, o metro. O metro. Esse é o preço sem desconto. Ah, tá, entendi. Gente, cheguei aqui pra poder comprar o material, só que tem um problema. Assim, é problema não, gente. É porque não era pra ser, porque às vezes nossos planos não é os de Deus, mas tá dando tudo certo. Mas o material não vai conseguir entregar, gente, na sexta, como eu imaginei. Vai entregar no sábado, então provavelmente o horário que vai entregar, eu não vou conseguir fazer muita coisa porque eu vou trabalhar, como eu falei pra vocês no vlog anterior, tá? Então sábado eu não vou conseguir fazer muita coisa. Mas se eu não fizer no sábado, eu faço no domingo e vou mostrando pra vocês. O importante é o material já estar lá na casa pra poder a gente dar início, tá? Agora eu tô fazendo aqui o orçamento com o rapaz aqui pra poder quando vai dar, ver, né, quanto vai dar tudo. Gente, então, deixa eu falar pra vocês. O valor deu 200 e quanto, moço, tinha dado? 250 por 250. É, tinha dado 250. Aí, como eu vou pagar no dinheiro, a loja deu um desconto, vou pagar 225, R$225. Vou pagar à vista, vai chegar no sábado o material. Ele vai tentar entregar na sexta, mas se não conseguir, vai ser no sábado mesmo. E também eu aproveitei, ó, fiz um orçamento aqui de várias coisas que eu irei precisar. Como eu falei pra vocês no vlog anterior, que eu vou levantar uma parede de tijolo de bloco, né? E aí eu vou levantar. Já consultei o preço da telha aqui também, o valor tá R$25 a telha. E aí eu consultei várias coisas aqui, tá bom? Mas aí depois em outro vídeo eu falo pra vocês o valor de tudo, mas é só pra vocês ficarem cientes que eu já fiz um orçamento aqui e já tô levando o material, tá bom? O material já comprado. Tem uma pracinha que é bem em frente onde estava mesmo comprando o material. Agora Miguel veio brincar um pouquinho, né? Pra sair um pouquinho da rotina, né, gente? Já estudou, já foi pra explicadora. E agora eu vou ficar aqui olhando ele um pouquinho brincar. Olha, ele tá sozinho aqui. Cadê você, filho? Dá oi. Oi. Tá aqui brincando, tá? Aí eu vou ficar aqui aguardando ele brincar. E enquanto isso eu vou fazendo algumas coisas pendentes que está no meu celular. Responder alguns clientes. Coloquei, ó, a bolsinha dele aqui. Vou colocar a minha aqui e vou ficar aqui aguardando um pouquinho. Só enquanto ele brinca um pouquinho, daqui a pouquinho nós vamos embora. Simples, sabe, gente? Mas criança gosta disso, olha. Ó, essa aí. E de mamãe ver essa cena assim. Ele gosta muito, gente. Ele gosta muito. E estou aqui bem metida com a minha franja nova, com meus cabelinhos feitos. E é isso aí, vou ficar aqui aguardando, gente.
você tá comendo, bebê? Açaí. Gostoso? Gente, eu não sei se vocês sabem, hoje, dia 23 de setembro, é o dia que eu tô gravando esse vlog, é o dia do filho. Você sabia, Miguel, que é dia do filho? Hoje é dia do filho, gente. Na verdade, dia dos filhos são todos os dias, né? Todo dia nós nos dedicamos muito a eles, né? Eu tenho um amor inexplicável pelo meu filho, eu agradeço todo dia por ele existir. Logicamente que às vezes eu paro e penso, nossa, tudo seria tão mais fácil se eu não tivesse filho. Mas assim, se ele foi um freio na minha vida, eu era uma pessoa, não era uma pessoa boa. Depois dele, gente, eu me tornei uma pessoa boa de coração. Eu me tornei uma pessoa muito, muito melhor depois que ele nasceu, gente. Eu sou muito feliz pela vida do meu filho, por ele ser tão meu parceiro. Nós somos muito, muito amigos. Todos os meus planos, gente. Quem me acompanha nos stories do Instagram sabe. Eu sempre posto por lá. Eu sempre deixo ele incluso em todos os meus planos. Pra ser meu amigo, tem que entender que meu filho sempre vai estar junto comigo. Eu só vou a lugares que ele possa estar, tá? Hoje em dia eu penso assim. Eu sempre, ó... Nesse momento mesmo, tô cansada, acordei cedo. Já fiz várias coisas no decorrer do dia. Só que nesse momento eu tô aproveitando o momento com ele, né? Tô dedicando o tempo a ele, pra ele brincar. Eu sei que criança gosta. Agora ele tá aqui tomando um sorvetinho, né, na casquinha. E é isso aí, enquanto isso ele vai brincar um pouco. Daqui a pouco nós vamos pra casa. Mas é isso aí, eu queria deixar registrado pra vocês. Gente, então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado e tenham ficado feliz por mim. A minha tarde foi muito produtiva, eu consegui fazer várias coisas, né, consegui fazer meu papel de mãe, consegui me cuidar, comprei material que eu tava precisando pra, né, seguir com a obra do que eu tava planejando fazer no final de semana. E deu tudo certo mais uma vez, graças a Deus. E eu fico tão feliz, gente. Eu amo conseguir realizar esses pequenos sonhos. E para as pessoas, né, podem parecer pequeno, pouco. Mas para mim é muito gratificante, tá? Já tô em casa, né? Agora vou descansar, porque amanhã eu começo a minha rotina bem cedo, tá? Já editei praticamente o vídeo todo. E agora eu fui concluir, né? E não tinha feito final ainda. Mas é isso, gente. Um beijo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!